Esse é o programa do Partido da Causa Operária, número 29. Para presidente, vote Rui Costa Pimenta, jornalista, escritor, 4 décadas de militância nas lutas operárias e populares. O PCO não faz promessas eleitorais, porque somente a força dos trabalhadores e do povo pode produzir as mudanças que queremos. E traz da aparência de um regime democrático, nosso país vive uma verdadeira ditadura, com jovens sendo presos por participarem de manifestações, com a polícia ocupando comunidades operárias e a justiça caçando o direito de greve e outros direitos democráticos da população. Queremos o fim do atual regime, uma revolução social, o governo dos trabalhadores da cidade e do campo e o socialismo.